Olha, bora comer milho na palha. Assando milho ali na palha. Olha as meninas ali, ó. Olha nosso churrasquinho. É aquele comendo milho, que ele tá com frio. Dona Helena. Olha aqui é xerim, salgado e arroz doce. Aqui tá uma bagunça medonha, mas o importante é que temos que comer. E aqui é manguzá. Meio mundo de coisa aqui, ó, que vai pro sítio. Olha, mané no... Eu vejo mané no... YouTube e no Instagram. Ela morava aqui não, é? É. Ela não pode lembrar. Hoje ele vai ser a mulher. Olha a Nilma, Nel. Botando ali no canal do YouTube. Vai dar uma ajeitada na fogueira. Tá... Ô, nego! Ô, nego! Pega o violão, nego! Não, hoje não. Por quê?